Outra novidade do salão, sobre a qual vale a pena a gente falar mais um pouco, é o Land Rover Discovery Sport. Como já dissemos, o utilitário será mesmo nacionalizado. A pedra fundamental da fábrica no Brasil será já em dezembro e ele deve ser o primeiro carro a sair da linha de montagem. Então pode ser que vejamos o Discovery Sport nacional já nos próximos anos. Outros modelos Land Rover e Jaguar também serão montados por lá, mas aí esses ainda são uma incógnita pra gente.